6. Fala, meu povo, aqui quem fala é PH e você está no Taku Gaijin. Como eu sempre digo, é um prazer em te ver por aqui. Hoje jogando Resident Evil 6 campanha Ada. Bom, gente, sem muita enrolação, vamos continuar aqui, que eu já tô vendo que tem uma vítima em potencial marcando bobeira ali no canto. Olha a cabeça. Haha, agora não tem mais cabeça pra olhar. Bom, parece que tá tudo limpo ali. Também, apesar do sangue. Como a seta tá apontando pra cá, com certeza tem alguma coisa escondida desse lado. É, feio. Ah, pelo menos tem uma caixinha aqui. Não foi viagem perdida. Ah, gente, minha voz tá meio anasalada, porque eu tô ficando gripado de novo, só pra variar. Acho que não faz nem um mês que eu saí da última gripe. Mas assim, né, o tempo muda, o corpo vai pro beleléu. Opa, e aí, cara? Toma na cara. Vai pro chão. Eu adoro esse arco. Isso não é bem um arco, né? O nome correto acho que é besta. É o que dizem. Foi pro chão. Ah, não tive nem chance de dar mais um disparo. Tá, não dá pra ir pro lado de lá. Caramba. Fica aqui. Costa na parede. Costa na parede, Sabu. Aí. Ah, tudo limpo. Cara, jogar stealth assim tá me lembrando muito o Splinter Cell. Tô doido pra pegar logo aquele jogo novo. Cara, não sei ainda se vou fazer uma série, né? Mas quem se interessar, né? Só falar aí nos comentários. Ah, gostaria de ver uma série de Splinter Cell. Ah, preciso das senhas que eu não tenho. Já tá marcado os pontos vermelhos que pelo visto se movem, né? Então provavelmente são monstros. Ó, o primeiro tá aqui no meu pé, é isso mesmo? Aí você. Toma um chute. Cara, não grita tanto assim não, fica feio. Ah tá, ele já tá morto, esquece. Ai, caraca. Odeio esse bicho. Tinha de monte na campanha do Jake. 12 é uma arma boa pra matar ele, mas eu tô muito sem munição. Foi fácil. Caramba, ainda tô errando, meu. Ah não, você vai levantar de novo, então eu vou ter que dar um tchau pra você. Foi bom te rever, mas sabe como é. Oh! Caraca, já vem esses bichinhos de novo. Tô meio que sem lugar pra correr. Tá, eu acho que eu não vou ficar pra lutar com vocês, não. Pisa logo na cabeça dele, Ada. Oba, munição de 12. Tá, vamos por aqui. É isso mesmo que eu vi. Ó, oh, tem uma arma nova ali. Ah, não dá pra ir por aqui. Ai, caraca! Ai, não, tô sem munição. Não era pra abrir isso. Que zoado que tá, velho. Ai, granada, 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 granada. Cadê? Ai, não, não pisa não. Toma no saco. Velho, eu tô perdendo a paciência com vocês. Vai, granadinha. Bora. Ó, explosão. Ah, por isso. Eu tô apertando o A no lugar de apertar X. Caramba. Culpa do Revelations. Oh, oh, oh. Tá, eles não sabem quando parar. Por aqui? Parece que tem mais duas ali na frente. Vamos tentar aqui nesse canto.
então, com o que ela interagiu aqui? Com essa sala. Opa, olha aí! Você ia passar despercebido por mim. Droga, que já tá vindo um monstro ali. Poxa vida. Deixa eu pegar a chave. Ah, mais um. Aquilo não explode. Mas eu tinha que tentar, né? Sai daqui. Obrigado. Já peguei essa chave? Não, não, só tô com uma. Cadê ela? Ué? Tá, vou ficar sem entender o que tá acontecendo aqui. Ah, tem que matar tudo antes dela reaparecer. Será que a outra tá dessa sala? Ok. Não, ela não dá conta de abrir. Seguiu o rastro de sangue, né? Fechado. Nada de GPS pra ajudar, né? Aí a coisa fica fácil. Também tá fechado? Tá. Droga, eu tô vendo um monstro. Ele já deve estar chegando perto. Eu penso que tô ouvindo de tudo aqui, né? Tô ouvindo até tiro. Ah, tá, até aqui. Some. Ah, não, não vira isso, não. Ah, caramba. Nossa, que zona. Fica com essa granadinha aqui pra vocês. Pronto. Toma, cara. Ah, meu Deus. Perdeu a chance, tava distraído. Nossa, mas eu tô muito confuso nos comandos, vocês não têm noção. Não dá pra jogar duas ou três versões do mesmo jogo ao mesmo tempo. Os comandos são diferentes e você fica totalmente perdido. Bom, parece que tá tudo limpo aqui. Aqui nós temos uma cozinha. Ah, tô lembrado desse lugar aqui. Acho que o Chris e o Pierce passaram por aqui. Bobear, a gente vai esbarrar neles logo logo aí. Tá, parece que eu já passei por aqui. Isso aqui tá até aberto. Ah, dei uma volta à toa. Tá, mas eu tô vendo a luzinha vermelha ali no canto. Talvez se a gente tentar... Vamos ir reto aqui, vamos ver o que que dá. Aqui, opa, aqui. Não, já tive nessa sala. Essa porta não vai abrir mesmo, né? Tá, que falta faz o GPS? Ah, saquei. Eu tinha que ter descido ao invés de subido. Oh, uou. Ai. Ai, mais um. Tá, bicuda nele. Vai pro fogo, rapaz. Haha. E eu, o que que eu faço agora? Será que dá pra atravessar aqui? Não, não dá. Bom, tá caindo água, né? Vai ver, apaga. Opa, ainda não. Ah, agora apagou. Ai, sai, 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 sai. Caraca, meu, arrombou a porta na minha cara mesmo, é isso? Sou cego facho. Olha o bicho atrás de você. Morreu. Ah, que mala. Bicuda na cara.
Tem uma pancada pra você também aí. Eu acho que é aqui. Oi, ai. Bicho mala, vai levar tiro de rifle. Já era. Espero que seja você que esteja com a chave. Aqui. Ai, quero mais bichos aí. Haha. Tá aí agora. Ah, agora dá pra usar o nosso GPS. Bom, espero que eu consiga despistar aqueles bichos. Abre logo. Acho que eu tô chegando. É ali no canto. Boa! Oh, caramba! Não, não, esquece. Tchau pra vocês. Bom sempre dar uma economizada em munição, né? Não tô querendo pontuar mesmo. É a voz da Carla. Minha gêmea malvada. Ameaçadora. What the hell did Simmons do to you? Wonder when I'll get to meet this doppelganger of mine. Tá aí agora, vamos recarregar aqui só para ficar com tudo pronto, vai que começa a confusão de novo. Uou! Acho que é por aqui, né? É. Ai, os dois! Fala, Chris! Ai, caramba! Vou passar aqui embaixo correndo. Se aqueles dois doidos pegam a Ada, ela vai virar purê. Ah, eu que não vou abrir essa porta mesmo. Que isso? I prefer to stay out of the spotlight. Ah, evitar o foco. Quase, hein? Hoje não, amigão, hoje não. Ai caramba, a luz. Já era. Eu, hein? Sai de mim. Abelha, até abelhas os caras mandam pra cima da gente. Ó o medalhãozinho. Vamos picar a mula daqui. Hora de se arrastar um pouquinho no chão. De novo, câmera tarado pra cooperar, né? O que tá rolando ali? Olha só. Acho que eu me recordo dessa parte. Pra quem não sabe, tem vídeo da série também do Chris aqui no canal, tá? Então se você estiver precisando de uma forcinha pra passar de cada um dos capítulos, ou queira conhecer a série que não sentem o jogo, né? Só clicar aí, vocês vão dar uma procurada rápida. Tem lista de reprodução aqui mesmo na parte principal do canal. Aí é só assistir.
Parece que não tem nada aqui pelos cantos, né? Peraí, tem alguma coisa aqui? Ó, uma caixinha. Outra aqui. E aí? Tá tudo bem? Coitado, acho que é depressivo, né? Vamos deixar ele quietinho ali, que ele não quer saber de briga. Ó, tem um abelhudo ali. Mas acho que dá pra gente passar batido por ele. Esse botão, ah, faz nada. Só descer então. Ai caramba, já caí na luz, é isso? Ah não. Acho que dá pro... Ok, eu não queria evitar nenhuma das luzes mesmo. Tô nem aí. Tá, vamos vazar daqui, Ada. Pô, minha filha é mais rápido, né? Mais rápido. Tá tomando tiro aí nas nádegas. Vai. Ai caramba, abelha. Some de mim, meu. Corre, Ada, corre. Eita. Foi um teletransporte ali, ou o quê? Opa, tem gente ali. Oh, umas caixinhas. Certo, pelo visto aqui é um botão de alarme, né? Se eu atacar alguém, com certeza vai começar a bagunça. Como é que eu posso fazer isso, então? Se eu atacar primeiro os caras aqui de dentro, pra eles não apertarem, eles vão me ver. Ah, tem pelo menos três ali. Se eu atacar um, alguém vai acabar apertando. Talvez estourar a cabeça daquele ali e passar correndo até a escada. Vamos tentar. Caraca! Apertaram praticamente na mesma hora que eu atirei. Some de mim. Toma na cara. Fica no chão, meu. Teu lugar. Uou, uou. Vai bater em outro. Vazando aqui, vazando aqui, vazando aqui ainda. Bom, parece que tá tudo limpo aqui, né? Tá, com quem que ela interagiu aqui? Munição. Ha, não podia faltar mais uma cena de se arrasta, né? Pera lá que tem bicho ali. Acho que a 12 é a melhor arma agora. Mas eu praticamente tô sem munição. Like cockroaches. Ha! Uma só na cabeça. Olha o que tá lá embaixo. Opa, munição de 12. Deixa eu recarregar aqui. Toma na cara. Ah, bom de mira, hein? Oh, minha filha, tá muito lerda. Aparentemente nada, né? Então vamos continuar aqui com a arma certa. Eita, sala bonita. That's not good enough! That's not Ada Wong! Why won't it work?
Bom, gente, vou aproveitando a cutscene para ir me despedindo, tá? Quem gostou do vídeo, deixa aquele like, também deixa aí embaixo um comentário de apoio, que sempre é bom, né? E também, se possível, deixa um favorito e também compartilhe em uma rede social, que com certeza isso vai dar uma força e tanto aqui pro canal. Então, um grande abraço e até mais! Now I get it.